Um comerciante comprou dois freezers por R$ 2.000. Recebeu todos os comprovantes, mas nunca recebeu os produtos. Era golpe. Vai. Foi ao navegar pelas redes sociais que o anúncio atrativo apareceu. Comerciante, o Ivo se deparou com a oportunidade de comprar dois freezers. Aí me interessei pela promoção, cliquei, pedi a minha senha, botei a senha, entrei com o site, fiz todos os trâmites legais, recebi toda a documentação dela pelo e-mail e também pelo zap também. Depois de acessar a plataforma e finalizar a compra, o comerciante relata ter feito o pagamento de mais de R$ 2.000. Eu fiz o pagamento, confirmação de pedido, pelo e-mail, pelo zap, tudo legal, até o rastreio do correio eu recebi. O comerciante começou a suspeitar da compra quando digitou o código de rastreio no site da empresa responsável pela entrega. A movimentação logística do produto não apareceu e o código era inexistente. Como não podia vir a uma loja física, ele fez contato com a plataforma de vendas. O que levou o empresário a investir na compra foi o baixo preço, mas o Procon recomenda desconfiar de ofertas com valores muito abaixo dos praticados no mercado. A gente pede que o consumidor desconfie, faça uma averiguação, uma investigação em relação, principalmente se a compra é online. Sobre a compra feita pelo comerciante mostrada nesta reportagem, a Americanas informou que fez contato com o cliente e resolveu o problema. No entanto, o empresário afirma não ter conseguido recuperar o dinheiro. Ele registrou o caso num boletim de ocorrência. A Polícia Civil informou que o fato será investigado. Vamos lá. Tome muito cuidado, de verdade, a Black Friday se transformou numa das principais datas do comércio. Isso é bom, de verdade nós encontramos preços muito bons, nós encontramos descontos muito bons. Tem muita gente que faz as compras de Natal já na Black Friday, não tem nada errado nisso. Até aí tá tudo bem, só que tome cuidado onde você vai comprar, fique de olho, desconfie, porque desconto é uma coisa, outra coisa é ser muito mais barato. Aí tem alguma coisa errada, né gente? Uma coisa é você ter um desconto que chama a sua atenção, aí você percebe, você compara. Tem que comparar. Hoje a gente precisa fazer isso. A gente se empolga às vezes. Minha mulher me ligou ontem, Gardinale, estava num supermercado, estava fazendo umas compras. Ela falou, olha só, tem uma televisão aqui com preço incrível. Eu acho que eu vou comprar, olha que beleza, não sei o que lá e tal. Aí eu só entrei no Google ali, coloquei e mandei para ela. Aquele mesmo preço incrível estava em todos os lugares. Então, devagar, a gente não pode se empolgar demais. Tem que tomar cuidado, pesquisar e aproveitar o que realmente for boa oportunidade, por preço bom, em locais sérios. E quando acontecer alguma coisa assim, não deixe de reclamar, não deixe de protestar, busque seus direitos, faça boletim de ocorrência, entra nas redes sociais da empresa, escreve. A gente tem que buscar os nossos direitos. Eu faço isso. Eu faço isso sempre, tá bom? E no final das contas, você comprou a televisão nova para Ana? Ainda não. Cara, entra no site e compra lá. Tá bom, tá vou comprar. Esperando a TV nova para ver aqui nos mortais. Tá bom, vou comprar. Obrigado, Gardinelli. Ainda bem que você lembrou. Nossa, cara, vamos lá.